Olá, amigos, bem-vindos a mais um programa Papo Gourmet. E não só o programa Papo Gourmet está em festa, como a cidade de Três Rios está em festa. Nós estamos aqui na segunda FEATRE, Feira de Educação e Artes de Três Rios, e também temos aqui ao lado a Rota Beer Festival. Gente, é muita coisa acontecendo ao mesmo tempo na Praça São Sebastião, aqui em Três Rios. Crianças de escola do município e do redor também estão aqui na praça participando de todos os eventos que acontecem aqui. E o nosso cinegrafista, Márcio Meirelles, e eu vamos mostrar para vocês o que está acontecendo com essa criançada, com essa energia que está vibrando aqui na praça. Vamos mostrar para vocês aqui a FEATRE, os eventos da FEATRE e a Rota Bia Festival também. Nós vamos chamar a mensagem do nosso patrocinador e já voltamos com vocês. Até já!